Galera, beleza? Aqui quem fala é o Deadbeat e hoje trago um vídeo aqui do game Cat Bird. Então, sem muita enrolação, bora começar. Esse é um jogo de plataforma e puzzle, se eu não me engano. Beleza, começou aqui. Bom, aqui é um tutorial, né? Esse comecinho. Dá pra andar dos dois lados, pular. Já joguei um pouquinho. Porque ele é um game de plataforma e puzzle. Você vai ter que fazer uns puzzles pra conseguir passar pelas fases. Segurando o botão de pular, ele plana. Mais um morcego pra mim do que um gato. Vou pegar a chave ali pra poder passar. É bem feitinho o jogo, né? E agora vai começar a complicar já. Vai começar a vir aquelas fases mais complicadinhas. Ali, acho que não dá pra chegar ali ainda. Essa água aí do jogo parece leite. Quer dizer, nem sei se é água. Ixi, agora tá mais... Agora tá complicando. Aqui é a chave. Eita, ok. Bora. É bem de boa, tá? Ixi, agora. Foi. Do outro lado. Isso aqui deve ser um checkpoint, né? Acho que não vou conseguir pegar, não.
ser rápido ali, né? Já tô com uma morte ali. Acho que tem um contador de mortes ali. Bom, essa eu morri de propósito, né? Nem deveria contar, mas... Ah, eu vi. Era só pra pegar um coroazinho. Deve ser contigo. Ah, era obrigatório mesmo. Eita, nós. Bichinho doido. Eita, nós. Agora tá complicando. Ele é maluco. Beleza. Oh, caramba. Tinha bugado o controle ali. Pegou 2 chaves. Isso. Bem complicado mesmo. Fazer cair aqui. Ah, não acredito. Ah, cara. Nossa, morre muito fácil. Ah, cara. Desculpa aí, galera, que eu sou ruim mesmo. Agora vai. Acho que é por aqui.
Nem vou chamar de chefe, que também ele foi o primeiro, né? Então, compreensível. Ele vai sendo levado de planeta em planeta. Planetas em formas de gatos. Beleza, acho que aqui já é o segundo mundo. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado e falou!